E aí pessoal, mais uma jogabilidade StarCraft 2 com a Nova no level 8. Agora nós vamos testar com nesse cenário novo o Vermilion Problem. Entre o 7 e o 8, cara, não lembro mais os upgrades que tinha faz um tempinho. Mas acredito que lembro alguma coisa, mas se eu lembrar eu posto no vídeo. Mas do 6, se eu não me engano, a gente teve... O 7 mais ou menos, a gente teve... O extrator de gás, que é automático, a gente não precisa mais gastar com SVC. Então isso aqui dá uma mega melhorada, né? Aí eu não sei se realmente destravou o Ctrl V. Eu acredito que sim. Que é o quarto especial, né? Surging every few minutes, the lava is truly a force of nature. Aí vou fazendo aqui as unidades. The lava is surging now. Hopefully, the low ground areas have already been cleared. Aí depois vou ter que fazer o barracks. Barracks. Aí depois do BRX vou fazer o Engineering Bay Armory, depois vai ter que fazer o Factory, depois tem que fazer Starport, né? Então tem essas coisinhas aqui. É bom você fazer esses tem esse upgrade adicional. Vocês viram agora há pouco? Em que aumenta a taxa de cura da Nova e também aumenta o hit point dela. Então esse é um dos upgrades que acredito que veio aqui, né? No nosso caso. Só o fato, né, de ter esse gás assim que extrai automaticamente, cara, isso aqui é muito bom. Outra coisa boa da Nova é de não necessitar supply, né? Então isso aqui também eu já acho bem positivo. Mas o que eu não gosto é que as tropas da Nova eu acho assim um pouco fracos, né? Fracos e caros. Então é isso que assim não curto muito. Aí eu vou ter que fazer o Armory. Ah, Factory também. Outra coisa ruim é que sempre tem que fazer esse Tech Lab, né, em todos, para ter assim upgrades adicionais. Então você vai ver que com a Nova eu acabo usando todo o atalho, né, numérico de 1 a 0. Então quando tem alguma coisa que você precisa a mais, né, desse atalho, aí isso acaba complicando um pouco. Eu vou fazer esses upgrades aqui. E outra que você não pode assim fazer mais estruturas. É uma estrutura e acabou, né? Não tem essa de fazer tropas assim com... em dobro. Não tem essa. É um e acabou, né? Mas também se tivesse isso, cara, acho que isso ficaria assim bem apelão. Então, até entendo, mas, cara, não sei. Eu tinha assim uma alta expectativa da Nova, mas assim, eu me decepcionei, né? Acho que tal por conta da alta expectativa. Aí eu comentei, né, também do caso da bomba atômica dela. Demora muito para você poder soltar o segundo e olhe lá, né? Então o cooldown, né, o tempo de carência, né, você é muito alto. Então isso que eu não gostei. Fora que com o Mansk que você consegue soltar inúmeras vezes, né? Aquela bomba nuclear que é bem melhor do que da Nova, pois ele lança 40 mini bombas nuclear e depois ele solta aquele mega gigante, né? Então, cara, não dá pra comparar, né, com o Mansk. Aí vamos coletar aqui os cristais, né, que as primeiras duas ondas não vem com escolta. Então, vai ser bem de boa, bem tranquilo. E nós temos aqui os nossos Goliaths. Vamos fazer aqui nessa expansiones para aumentar a entrada de recursos. Status report. Acknowledged. Got it. Será que eu solto isso? Não dá, tô sem dinheiro. Estou pobre. What's going
Eu vou mandar aqui alguns SVC, né, pra fazer a expansão da base. Tá vindo um ataque inimigo. Comprei aqui os Marauders pra melhorar aqui. O inimigo ia me atacar, mas ele viu que ia vir lava. Aí o cara recuou, né? Inimigo cagão. Até que essa inteligência artificial não é tão burro, né? Pelo menos. Ah, não dá, não dá, não dá. Vamos fazer o SVC. Eu vou aproveitar, né, aqui para ajudar o meu colega. Tá vindo ataque. Eu comprei um Raven pra... Raven é bom porque ele tem um... Ele solta um drone que faz meio que um healing. Eu vou soltar aqui o especial. Cara, eu preciso muito de grana. Vamos! Ai, caraca. Acho que eu fiz besteira. Vamos, gente. Eu podia ter usado a nave. Eu vou usar aqui o especial, né, do bombardeiro. Nossa! Isso me custou 1000 da minha grana. Meu, 1000 é... 1000 de mineral é caro, meu. Julius não aprova. Eu não sei, acho que vale a pena colocar algumas defesas na minha base. Ó, já tem inimigo aqui. Opa, opa, volta, SVC. Espera o suporte vir junto. Essas tropas são lentos. Eu comprei mais aqui as Mariners. Aí tem uma estrutura aqui inimiga, então vamos destruir. Destrói não, ao caramba. Vamos. Aí, já conseguimos aqui o nosso centro de comando. O Artanis com o seu teleporte. Cara, Artanis, assim, eu gosto assim de jogar com Artanis, cara. Artanis é muito da hora. Artanis é tudo de bom. The lava is hitting now. Let's go live to the planetary feed. Oh, esse bolete da nova assim é um pouco bombado. Acho que ele é uns 2 vezes maior do que o bolete normal, né? Ih, caramba. A molten salamander has emerged from the lava. Conservationists say they're endangered. But who's in danger now? Eu vou colocar algumas pequenas defesas aqui pra ter pelo menos um mínimo de, né, de defesa, né, na minha base secundária. Aí a gente vai comprar mais o quê? O que que eu compro? Parece que essa surge está finalmente over with. Vamos ver os comandantes get back to work. Nova aqui. Vamos ter um plano. Cara, essas cápsulas espaciais caindo assim, eu acho muito, muito louco. Opa, vou ter que ajudar aqui meu colega.
Vamos ajudar ele. Vamos. Ah, ele tá bem, acho que consegue se virar. Ah, de boa. Aí tá vindo mais ataque, então dessa vez acho que vou ajudar. Esses drones assim é muito da hora, né? Então compre assim pelo menos uns 2 ou 3 Raven, que ele seria meio que um médico pra você. A jolt of seismic activity rocks the surface of Viridia Prime. The lava won't be too far behind. Opa, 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 opa. Vamos logo, vamos logo. Here's the lava. Watch the low ground, viewers. That's vai que dá, vai que dá, vai que dá. SVC, SVC, SVC. Upgrade complete. Upgrade complete. Aí, conseguimos. Cara, esse aqui, esse negócio da lava dá uma tensão, meu. É, tem uns 2 upgrades. Eu acabo não comprando Ghosts. Eu não vejo assim tanta utilidade do Ghost. Ele tem umas habilidades, mas, cara, não sei. Eu acabo não usando. Então, pra mim, é Mariner, Banshee, Goliath e Marauder. Então, esse é minha tropa principal da Ghost, da nova. Oh, e esse mapa assim, só eu que tô coletando, né? O outro cara assim faz bosta nenhuma, né? Confirm that last. Mas Mariner. Upgrade complete. En route. Nova here. Upgrade complete. Goliath. Acknowledge. Upgrade complete. Upgrade complete. Consider our allies are being attacked. Upgrade. Everyone in the ship. Vou pegar aqui, eu vou pra minha base, pois está vindo ataque. É. Só nessa brincadeira me custou 450 de mineral. Confirm that last. Acknowledged. Execute. Opa, tá vindo lava. Gente, sobe, sobe primeiro e depois vê. Vamos, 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 vamos. Eu comprei mais um Raven, né, pra melhorar aqui na taxa de cura das minhas tropas. A gente já tá quase alcançando o máximo. É, agora os 2 tanques aqui pra complementar o ataque. Tanque é forte. Mas eu não vou ficar ativando aquele Seed Mode, porque vai demorar muito. É bem complicado. Pra mim, assim, quanto mais tropa simplificada, melhor. Got it. That earthquake only signals one thing. Another lava surge. É, o cara tá fugindo de novo por causa do lava. I'm getting a report that the lava is surging right now. O SVC, fica aqui. Vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Fica aqui. Vai não. Espera. Você também espera. It looks like the salamander has resurfaced. Então esse é um dos outros mapas que eu gosto de fazer, além do Missed Opportunities, porque é um mapa assim que
Apesar de ter esse contador de tempo, você consegue fazer tranquilamente. É um jogo que também dá pra você agilizar, sim, mas dá pra você também estender. Então, é possível com isso você fazer todos, assim, uma grande maioria dos upgrades e testar o próprio personagem, né? Então, tem esse inconveniente de você ficar fugindo do lava. Mas tirando isso, é um mapa assim que é legal, cara. Eu gosto assim de jogar. Aí no Raven, dá pra você colocar algumas artilharias assim, algumas metralhadoras. Ah, mas depois fica trocando, aí eu falei, ah não, vai assim mesmo, quanto mais simples melhor. Only 25% remains till the stabilizer is charged. Será que dá? Acho que dá. Executing. Acknowledged. Mayday! Mayday! On route. Advancing on target. Opa, opa, opa. Sobe, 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 sobe. I expect we'll be seeing a lava surge soon. And a big one. Upgrade complete. I've just gotten an update. The lava is here. Que beleza. Got it. Flame spread as the molten salamander. Acho que eu vou soltar um especialzinho aqui. Will the Dominion's allies intervene or leave this creature? Né, já era. Se ele não fosse tão caro, né? Who was the real fire-breathing monster? Loud and clear. Executing. As quickly as it surges, the lava. É, meu colega acabou também fazendo a missão secundária, que é matar o Molten Salamander. Are being attacked. Enquanto isso, eu vou matando, vou matando. Eu vou usar aqui o especial, já que eu tenho dinheiro sobrando. Fazer aqui a limpa. Nossa! A gente vai destruir aqui a última base inimiga. Alguns upgradezinho. Eu tô com dinheiro assim sobrando aqui. Our allies are being attacked. Então no começo assim ele demora, mas depois que você desenvolve, cara, fica sobrando muita grana. A worker has died before our merry eyes. Hopefully another can carry on their work. Go, go, go! Our allies are being attacked. Research complete. Got it. Bom, já destruímos toda a base inimiga, então agora é só coletar os cristais e já termina aqui a missão. É lógico que vai vir alguns pequenos ataques, mas vai ser assim aqueles ataques Michuruka. If you're just joining us, a worker has been killed. Unfortunately, the Dominion military has yet to comment on the tragedy. Status report. Acknowledged. Consider it done. Executing. Big
job, Hulk. Roger. I'm reading. Another increase in seismic activity. A lava surge is coming. Will this finally be the big one? Os caras viram que tava subindo lava, o cara tentou fugir, né? Ou eles esperam um pouco. Fica aí. Status report. Ending, viewers, but stay with us. I'm sure there's a lot more excitement to come. Upgrade complete. Ah, you scared me. Eu vou aproveitar para usar esses SVC, porque, cara, agora não precisa mais de dinheiro, então vamos usar o que tem aqui. Acho que eu vou soltar aqui o especial do bombardeiro. Vamos. Beleza! Esse especial assim é legal. Só tinha mais aqui. Our SCVs are under attack. You're the boss. I'm reading. E os caras indo atrás do meu SVC. É, protege lá. Isso. Cara eficiente, mano. Então, a gente já tá terminando. É só esse último cristal ele chegar até a nossa base. Então, termina aqui a missão. Então, deixa eu fazer aqui o meu teleporte, né? O drop. Participar aqui da festa, good game. É basicamente isso, espero que vocês gostem do jogo, deixe seu like, comente, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu! Lock, stop, and one smoking barrel.